Oi pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra gravar esse vídeo porque eu vou fazer o replante dessa cattleya no tronquinho. Essa aqui é uma BLC Bruno Bruno, que veio lá do Orquidário Santa Bárbara e que sofreu com o ataque da podridão negra e agora que ela se recuperou, tá? Olha o brotinho dela, essa raizona, e tem mais um brotinho bem aqui. Eu dei uma parada na semana passada, porque infelizmente a gente perdeu um ente querido. E como vocês sabem, a gente fica sem cabeça pra nada, né? Fica triste pra caramba e sem condições de fazer nada. Então, a semana passada não fiz rifa, não gravei pro canal, não atualizei o Instagram, nem o Facebook, nenhuma das minhas redes sociais. O que eu fiquei dando uma olhadinha foi lá no WhatsApp. Como eu já falei pra vocês, eu recebo muita mensagem, não dou conta de responder todas, nem no Whats, nem no Face, nem no Instagram, então por isso que eu criei os grupos. Tem o grupo do Whats, que quando tem vaga eu adiciono vocês, e também tem o nosso grupo do Facebook, que dá pra adicionar todo mundo. Então o grupo não é meu, o grupo é da gente, que é pra gente um ajudar o outro, porque infelizmente não tem como eu responder todo mundo. E quero agradecer também todo mundo que mandou muita mensagem de carinho. E vocês me desculpem a voz, porque eu tô rouca, eu peguei uma gripe esses dias, mudou o tempo aqui em São Paulo, tá frio, aí fica essa voz meio rouca. Então, hoje eu voltei aqui gravar pra vocês, e como eu falei, vou fazer o replante dessa cattleya aqui pra vocês, tá bom? Mas antes, eu quero mostrar pra vocês um resultadinho. Quem acompanha o canal vai lembrar de quando eu fiz o replante dessa mini cattleya no tronquinho, gente. É aquela mini cattleya que eu trouxe do Carrefour em novembro do ano passado, que eu trouxe ela florida e tinha e também tava cheia de botões. Ó, a plaquinha dela aqui. Mini cattleya, novembro de 2018, que eu trouxe lá do Carrefour. E eu fiz o replante aqui no tronquinho em janeiro de 2019. E sempre eu gosto de mostrar os resultadinhos pra vocês, né? Eu replantei ela nesse tronquinho de eucalipto seco, que tem muita gente que não gosta de usar o tronco de eucalipto. E eu sempre faço questão de mostrar pra vocês que o tronco de eucalipto é muito bom pra fazer o replante das orquídeas. Porém, tem que ser o tronco de eucalipto bem seco. Eu sempre gosto de repetir isso um monte de vezes pra vocês pra não ter problema, tá? E fiz o replante e ela já tá soltando essas florzinhas. Então sempre vou mostrar aqui pra vocês os resultadinhos dos replantes que eu faço, dos vídeos que eu gravo pra vocês, tá? Olha que coisa mais linda. Então eu quis mostrar pra vocês o resultadinho. E também quero mostrar que muita gente tá me perguntando o que aconteceu com a minha cattleya valqueriana, se eu consegui salvá-la da podridão negra. Gente, ó, eu fiz um vídeo que eu mostrei pra vocês que a podridão atacou também a minha valqueriana, perdeu várias folhas, né? E agora ela tá somente com essas duas folhinhas. Tô cuidando dela, continua separada das outras, eu não quis colocá-la no orquidário ainda, mas eu tô cuidando e vamos ver no que vai dar, né? Pelo menos não caiu mais nenhuma folha. Se eu não me engano, depois do último vídeo que eu mostrei ela pra vocês, caiu mais uma folha e eu cortei, passei a pastinha de vaselina com canela e agora ela tá desse jeito. Então, bora pro replante. Ah, antes de eu começar o replante, uma coisa que eu também quero mostrar, esse pretinho aqui, eu sempre falo pra vocês que eu uso a pastinha de vaselina com canela, pra proteger quando a gente faz algum corte nas orquídeas, né? E a pastinha de vaselina protege muito, gente. Até hoje a pastinha tá aqui, ó. Já vai fazer mais de 4 meses que eu passei e a pastinha continua aqui protegendo. É aquela pastinha que eu já mostrei pra vocês aqui no canal, ó. Vaselina com canela, vou até comprar outro potinho, fazer outro. E é muito bom pra quando você faz um corte na sua orquídea, porque ela vai proteger e vai evitar que caia água no corte, tá? Então vou fazer o replante pra vocês, ó. Olha que broto lindo, gente, essa raizona. Já era pra ter feito esse replante semana passada, mas como eu contei pra vocês, né, não foi possível. E eu vou fazer o replante dela nessa madeirinha, gente, já tá lavadinha, tá bem limpinha, só esperando o replante, tá? Me falaram que é uma madeirinha de peroba, mas eu não tenho muita certeza não, tá bom? Então aqui eu tinha outra cattleya plantadinha, ela enraizou tudo, mas eu acho que eu errei na rega e ela acabou desidratando e eu acabei perdendo. Então eu vou reaproveitar esse tronquinho, ó, já tá até com arame pra fazer o replante dessa BLC Bruno Bruno. Uma coisa também que me perguntam muito, quando eu sempre dou a dica aqui do algodão pra colocar na orquídea pra ajudar a reidratar e estimular o enraizamento, né? E quando é a hora de trocar o algodão, gente?
Essa daqui, ó, esse algodão já passou da hora de ser trocado. Ele tava aqui nessa catleia. Como eu falei pra vocês, eu ia fazer o replante a semana passada, mas não teve como. E o algodão acabou ficando aqui, ó. Mas não esperem chegar nesse ponto para poder trocar o algodão, tá? Quando vocês verem que ele já tá começando a escurecer um pouquinho, vocês já façam a troca. Esse daqui passou, foi do tempo. Então, bora aqui pro replante. Eu vou usar o esfagno, gente. Já deixei de molho um pouquinho na água, água pura, tá? Deixei de molho uns 15 minutinhos. E vou usar barbante também para prender a catleia no tronquinho. Então, aqui eu vou fazer, vou cortar um pedacinho de barbante já. Cortei o barbante. Vou pegar um pouquinho de esfagno. A gente solta bem o esfagno. Vou colocar um pouquinho aqui na madeirinha. E vou colocar a minha catleia com essa parte velha viradinha aqui pra trás, tá? E espero que ela se desenvolva, né? Que eu obtenha um bom resultado aqui com essa minha catleia. Então vai ficar esse brotinho aqui pra fora e o outro brotinho novo aqui dentro. Tem que prender, deixar a sua orquídea bem firme, gente. Como eu sempre falo aqui nos vídeos pra vocês, orquídea que fica balançando no tronco ou no vasinho, ela vai demorar mais pra enraizar, porque a orquídea tem que sentir firmeza pra poder soltar raiz nova, tá? Então aqui não tem segredo, ó. Vai enrolando. Vai apertando, tomando cuidado aqui pra não passar o barbante em cima do brotinho da raiz nova. E vou passar aqui também nessa parte dos bulbos velhos aqui de trás, ó. Vou passar. Vou mostrar pra vocês, tá? Então, gente, aqui o replante ficou dessa forma, ó. Ficou bem firme aqui no tronquinho. Passei o barbante aqui por cima, aqui por baixo. Prendi aqui atrás, ó. Cortei o resto, a pontinha que sobrou. E ficou bem firme, tá? E aqui eu já coloquei a plaquinha, ó, deixei aquela primeira plaquinha. Ó, deixei a plaquinha que veio nela, ó, BLC Bruno Bruno. Aqui quando eu fiz o primeiro replante no vasinho e depois deu a podridão negra. E aqui eu coloquei a plaquinha nova, ó, replante no tronquinho, dia 4/6/2019. E marquei aqui atrás também, ó, pra caso apague de um lado, né, tem o outro. Então, ficou dessa forma o replante, vou pendurar lá no orquidário. E lembrando que aqui em casa eu faço adubação a cada 10 dias com os adubos da Forte. Nas adultas eu uso Forte Floração, que é o 945-15. E nas mudinhas eu uso o de crescimento, que é o 30-10-10. E lembrando também que as orquídeas que estão no tronquinho, a rega tem que ser diária, porque elas estão no tronquinho, não retém muita umidade. A gente coloca um pouquinho de esfagno para ajudar, mas a rega tem que ser diária. Nas orquídeas do tronquinho, nas orquídeas do vaso, de vaso de barro, nas vandas também. Então tem que ficar muito atento às regas para não acontecer de desidratar a sua orquídea, de você acabar perdendo, tá bom, gente? Ó, então ficou dessa forma. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me desculpem pelo canal ter ficado sem vídeo, tá bom, pessoal? E quem gostou do vídeo, deixa o joinha, curte, comenta, compartilha, me segue lá nas redes. O Instagram do canal é o canal Karina Moura Orquídea, tudo junto. O e-mail do canal é o karinamsouza1979@gmail.com. Tem o nosso grupo lá no WhatsApp, que é o grupo Eu Amo Orquídeas. Quem quiser participar, me manda mensagem lá no meu WhatsApp, que é o 11965881452, que assim que tiver uma vaguinha eu adiciono vocês, tá? E também tem o nosso grupo do Facebook, que é o Karina Moura Orquídea. Quem quiser participar, manda solicitação lá que eu aceito todo mundo, pessoal. Um beijão para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!